Alisson filho do Ali. Fala Tio Chico, beleza? Oi Fiduali. Uma boa noite para você e para um o beijo, pessoal lindão. da live. Tio Chico, tô com um, um, uma pergunta aqui. Manda Ela aí. pode ser um pouquinho besta, né? Mas resolvi mesmo assim fazer. Bora. Que é qual o sentido de comprar uma moto grande. Você tem uma, uma moto grande e passa a comprar outra moto grande. Uma moto de alta cilindrada, no caso, né? Posso ser sonhos, né? Mas isso aí não vem ao caso. Mas qual seria essa necessidade, né? Eu, se o senhor puder me dar exemplo, vai ser melhor ainda, viu? Uma boa noite para você e para o pessoal da live, viu? Fido brocando na pergunta. Brocou, fi. Fido que é baiano aqui, meu conterrâneo. Ô, Fido Ali, Alisson, presta atenção. Sua pergunta é para todos refletirmos tem justificativa. Algumas pessoas, elas realmente elas precisam usar uma moto de alta cilindrada, né, mais confortáveis por uma questão de conforto, segurança. Eu vou dar alguns exemplos, mas na maioria dos casos, na maioria dos casos não tem essa necessidade. Por que na maioria dos casos? Porque tem a maioria das pessoas, eu vou dizer a maioria, tá? Elas vivem em cidades ou em regiões que elas vão usar motos e as motos em trajetos curtos, mesmo pegando rodovia. É o trajeto para você se deslocar para o trabalho, né, diariamente, mesmo pegando rodovia. Então, tem pessoas aí que fazem trajeto diário de 50 quilômetros, né? E no máximo aí 100 km, a gente que faz aí 100 km, 200 km por dia é razoável. Mas ainda assim, uma moto de baixa cilindrada, com pouco mais de 20 cavalos, atende. Atende para o uso diário, porque essas pessoas elas vão ter mais economia. Se você pegar uma moto de alta cilindrada para se deslocar todo dia para o trabalho, ela acaba sendo muito cara para se manter. Então eu vou dar um exemplo, o cara que tem uma LAND, uma XRE, uh, pra ir se deslocar todo dia, uma distância de 100 km, 50, até mesmo 200 km, ele vai ter muito mais economia do que uma pessoa que tem uma BMW e faz esse mesmo trajeto. Ou uma NC750, ou uma Vestron 650. Porque o custo para você manter essas motos é muito alto, principalmente aqui no Brasil hoje. Então. Essa sua pergunta, ela cabe muito bem. Para que ter uma moto de alta cilindrada? Então, nesse caso de uso diário, de deslocamento, mesmo que seja em trechos rodoviários, nem isso vale a pena você ter uma moto de alta cilindrada. Porque o custo de pneu, de manutenção, peças, é muito alto. Então é melhor você ter uma moto de baixa cilindrada. O que é moto de baixa cilindrada? Até 400 e 450 ou 400 cilindradas. E aí nesse caso de deslocamento diário, a maioria das pessoas elas estão no meio urbano, ou seja, na região metropolitana. a Maioria das pessoas, então elas vão se deslocar na cidade. Então nem isso, nem uma moto de alta cilindrada funciona, serve para o deslocamento diário dentro de uma cidade, porque é a mesma coisa, custo de pneu, manutenção, combustível, não vale a pena para você ter uma moto de alta cilindrada. Então na maioria esmagadora dos casos ter uma moto de alta cilindrada não é Custo-benefício, não tem um, uma vantagem é, financeira, não vale a pena, a conta não bate. Aí tem outras questões que são muito mais é, não são práticas que é o prazer, é a satisfação. São coisas que não são tangíveis, né? não é racional isso, mas isso tem algumas pessoas que. Trabalham o suficiente, querem ter uma moto grande para poder se deslocar, tá tudo certo. Tem dinheiro para manter, para pagar, tá tudo certo, vai de cada um, tá tudo certo. Só que aí eu vou falar no caso da razão. O que, que é racional agora que justifica se ter uma moto de alta cilindrada? Não para uso diário, mas para viagens. No meu caso, por exemplo, eu tenho meu filho mais velho, ele mora em Recife. 800 km de distância daqui. Então, eu ter uma moto de maior potência, mais confortável, mais segura, pela potência e pelo conforto, é muito menos cansativo você fazer 800 km, cara, do que com uma moto de baixa cilindrada. Eu já fiz essa viagem com moto de baixa cilindrada e de alta cilindrada. O o chegar lá, quando você chega na cidade com a moto de baixa cilindrada, você chega cansado. Porque a moto ela tem uma velocidade mais mais lenta, você tem um conforto. Não digo nem um conforto menor, porque eu tenho Himalaia, por exemplo, já viajei de Himalaia, é muito confortável, mas ela, ela é mais lenta, então ela gera mais cansaço. Já uma moto de alta cilindrada, cara, você tem um conforto. E você tem a, a potência da moto e a segurança. Então você tem um, uma. você chega muito mais. Descans, não digo. Me, você chega menos cansado. Pronto, não é descansado, porque ninguém vai chegar descansado. Mas você chega menos cansado. E aí você tem. Toda a tecnologia, a seu favor, conforto, potência, que a moto mais potente ela oferece para longas distâncias, para viagens longas. Então você fazer um tiro de mil quilômetros no dia, 800 km por dia, 500, você tira de. Pô, 200 km não é nada para uma moto é, de alta cilindrada para viagem. Porque aí sim justifica, entendeu? Então, no meu caso, para mim é muito mais vantajoso ter uma moto de alta cilindrada porque eu preciso viajar para ver o meu filho e que eu preciso fazer essas viagens periódicas do que ter uma moto de baixa cilindrada que vai me cansar mais, vai me levar para o mesmo lugar, beleza? Mas eu vou chegar muito mais, é, muito menos cansado. E aí não só para isso, mas para quem quer fazer viagens, quem tem o prazer de viajar de moto, isso existe. Então justifica. E aí por isso que existem soluções. Vou dar um exemplo: Shinerei. Shine Shinerai. Existem, eu já, eu já dei vários exemplos. Por que não, pessoal que tem moto de alta potência, de alto valor agregado? tô falando Ducati, Harley, BMW, essas motos, cara mesmo. Por que não ter uma Shine Ray? Shine Ray. Uma Worker 150, Worker 125. Uma Jeff 150. Por que não? Ou uma Jet 125. Por que não? Porque são motos que custam menos de 10 mil reais. São motos super econômicas. Segura ínfimo de barato e low profile. O que é low profile? Você passa desapercebido, ninguém olha para você, você não fica preocupado com nada e dá para você usar no dia a dia. E são muito baratas comparados a essas motos caras. Então, ao invés de você no dia a dia usar uma moto gigante, mais cara, né, mastodonte, uma moto pesada que consome muito Pneu... Combustível... Faz manutenção... Você compra uma Shinerai... Pronto... a moto baratinha... Uma moto muito mais acessível... Você vai gastar 10 mil reais... Tem gente que tira da aplicação e compra... Sai mais barato às vezes... Do que você fazer a manutenção anual... De uma moto dessa... Então o cara... Se ele pensar e botar... Na ponta do lápis... Ele pega uma... Uma Worker 125... Uma Worker 150... Que faz 50 km por litro... Gasta... Se ele quiser nem bota seguro... E ele fica low profile no, no trânsito... E ele vai pro trabalho. Se ele mora, sei lá, 3 km, 5 km do trabalho, 10 km de trabalho, não vai pegar rodovia, tá? Porque essas motos não é para pegar rodovia. E ele só tá no meio urbano, tá lindo. Pega uma moto dessa menor. Agora vai pegar rodovia? Aí já tem que pegar uma moto um pouco mais potente. Pô, pega um scooter. Pega uma N Max. Você entende? Pega uma crossa, que não é uma moto ideal para uma rodovia, mas pô, já, já ajuda um pouco mais. Já tem 12 cavalos. Já uma, uma motinha um pouco mais potente. Não é para rodovia, tá gente? Mas eu tô falando pequenos trajetos de rodovia. Pequeno, tipo assim, vou passar 2km na rodovia, 5km na rodovia, dentro do, do meio urbano. Então aí o cara já compra motos mais baratas, uma DK 160, sabe? São motos mais acessíveis. Então vale muito mais a pena o cara ter duas motos, mas ele tendo condições e ele tendo essa proposta de viagem longa pra poder viajar, alcançar os objetivos dele, até pelo prazer. No meu caso, é uma necessidade. Eu preciso para poder viajar para encontrar o meu filho. E quanto mais potência, mais segurança. Eu vou fazer uma viagem mais segura, menos cansativa. E eu já já comprovei isso várias vezes porque eu já viajei com um monte de tipo de moto, de cilindrada, de potência diferente. E eu percebi o quanto é mais confortável, mais seguro você viajar com a moto de maior potência e mais confortável. É menos cansativo, sabe? Então, mais claro para quem tem condição. Mas moto. Leva todo mundo para qualquer lugar, dependendo da potência. E claro, você vai ter aí faixas de segurança, né? Se você for viajar com a moto de baixa potência, você vai aumentar seu risco. Mas moto ela vai levar todo mundo do ponto A ao ponto B. Um beijo, viu, Alisson Fido Parabéns aí pela pergunta.